Cliverton da Silva Marques foi localizado mais de 2 semanas após cometer o crime. Segundo a polícia, foi ele quem atirou no policial militar Nicolas Souza dos Santos de Oliveira, de 28 anos. O ataque aconteceu em 12 de dezembro, no bairro Bom Sucesso, em Gravataí. O PM estava de folga quando foi abordado pelos criminosos, que roubaram o carro dele. Testemunhas disseram que Nicolas tentou reagir. Ele foi baleado com 2 tiros nas costas. Nós tivemos a localização de algumas câmeras de segurança nas proximidades do fato. Não captaram o fato em si, mas foram fundamentais para ver a chegada dos indivíduos e a fuga de um deles, né? Então, para onde esse indivíduo teria, um dos indivíduos teria corrido após efetuar os tiros. Então, essas imagens, ainda que escuras e sem muita nitidez, foram fundamentais para que nós descobríssemos, então, a autoria. Com a identidade do suspeito, foi questão de tempo até a polícia localizá-lo. Ao receber voz de prisão, o homem ameaçou sacar uma arma e foi atingido pelos agentes. Ele não resistiu aos ferimentos. O suspeito foi localizado numa casa na zona norte de Porto Alegre. Nós tínhamos, desde os primeiros momentos ali, desde as primeiras diligências já, o levantamento com relação aos dois autores, né? Um que teria sido o motorista do carro e o outro que teria sido o atirador, ou seja, um serviu para garantir a fuga, e o outro serviu, então, para cometer o assalto. Então, essa foi a dinâmica do crime, pelo que nós apuramos, né? E esse sujeito que nós identificamos como sendo o atirador, como sendo o sujeito responsável, portanto, pela morte da vítima, é que nós localizamos e tentou entrar em confronto com a nossa equipe. O soldado foi hospitalizado depois do assalto, mas morreu 1 semana após o crime. Ele estava na PM desde 2017, era casado e atuava no 17º Batalhão. O homem suspeito de dirigir o carro na noite do crime, Jefferson Augusto Ribeiro, segue foragido. No dia do fato, ele já estava, esse motorista já estava foragido do sistema prisional. Nós o identificamos nas primeiras diligências, foi o primeiro a ser identificado e até hoje ele está foragido. Nós conseguimos a prisão, conseguimos a decretação da prisão temporária dele com base nesse fato também, no fato do latrocínio. Então ele está com pelo menos 2 mandados de prisão em aberto.